meu amigo corredor! Fala, minha amiga corredora! Eu sou o Austin Vaz, do Pé Running, e está começando agora mais um episódio do podcast Papo Corrida. Toda semana estaremos com vocês, claro, sempre com a companhia de Lidiane Andrade, jornalista, fotógrafa e corredora. E hoje, Lidiane, hoje é para falar novamente do dito cujo vírus a gente já está cansado de falar, mas ele não nos deixa em paz, o novo coronavírus. Afinal, quando a gente pensa que as coisas vão melhorar, afinal a gente ficou sem carnaval, a situação mais normal possível era que os números iriam baixar, as corridas iriam voltar de forma gradativa, mas não aconteceu. O que aconteceu foi completamente o oposto. Nós estamos novamente vendo aquele filme do início de 2020. É triste, mas é verdade. Pois é, pessoal. A última live eu encerrei dizendo que não queria mais falar de Covid, que a gente não iria mais gravar nenhum episódio sobre coronavírus. Eis que fechou tudo de novo, mudou tudo de novo. E hoje, no comecinho de março, quando vocês devem estar ouvindo isso, é como se a gente estivesse ainda em 2020. É como se a gente estivesse começando tudo de novo. Um ano depois, é como se a gente estivesse começando novamente com a pandemia. É complicado. Se a gente lembrar que no ano passado, em 2020, em março, a gente já estava naquele hype danado da Maratona das Praias. Até então, a gente estava pensando, não existe isso de coronavírus, por enquanto, aqui no Brasil. A gente achava que era um vírus que só iria ficar lá na Europa, porque a Europa é fria, porque a Europa está cheia de velhinho, e aquela situação toda. E, de repente, chegou o dia 15 de março, quando pipocou os dois primeiros casos em Pernambuco. O governador fechou as portas e eu que treinei feito um louco, como nunca tivesse treinado antes na minha vida, fechou-se as portas e não teve Maratona das Praias. Um ano depois, a gente meio que vê aquele filme de início de 2020 começar e, poxa, uns 20 dias antes, comparado com 2020. A gente está desde o dia 24 de janeiro sem provas aqui em Pernambuco. É bem verdade que em outros estados estão realizando. Cada caso é um caso, cada estado é um caso. Mas a última prova que nós participamos foi a Jaguarana Eco Trail, que a gente deveria ter ido, na verdade, para o estado vizinho, na Paraíba, que a gente ia para Cabedelo Eco Run. E não aconteceu, justamente por conta do avanço dos casos lá em João Pessoa, na Paraíba, e nos estados vizinhos. Os caras chegaram, o Ministério Público de lá foi e cortou a nossa oportunidade de correr na Paraíba mais uma vez, depois de ter corrido lá em Caporã. Então, poxa, velho, eu tô assim, meio que começando a ficar chateado com a situação, porque a gente pensou que iria começar a ter uma série de flexibilização, afinal, a imunização já começou, a gente está aí com as vacinas do Butantan, da Fiocruz, já tem até possibilidade de ter até a vacina lá do pessoal da Rússia, meu velho, Sputnik, os caras estão virados, vai chegar por aqui também. Mas os números só aumentam. E é triste isso, né, Lidiane? Eu acredito que quando a vacina chegou, criou-se uma certa esperança e todo mundo relaxou. E aí a gente voltou a ter hoje os mesmos números que a gente tinha no começo da pandemia. A gente manteve. E muita gente que estava em casa, guardadinho, tranquilo, começou a sair, voltou às suas atividades. E a gente está mantendo os mesmos números. A gente não consegue diminuir e ninguém está entendendo muito isso. Como é que a gente passou um ano de tanta reflexão sobre a Covid? Não vamos ser pessoas melhores, vamos usar o nosso tempo livre para pensar, a gente vai agora ficar mais cuidadoso. E Pernambuco continua com a média entre 24 e 26 mortes por dia. Os mesmos números que a gente tinha entre junho e julho de 2020. É complicado. E é o que eu volto a dizer, assim, a gente cria expectativa porque a gente quer sobre corrida de rua. Assim, não vamos ser bem sinceros, enquanto corredor. Eu já falei sobre isso. Se fosse eu, enquanto corredora, não me inscreveria em nada no momento. Porque eu não vejo expectativa de eventos com mais de 1.000 pessoas para acontecer em 2020. Então, aí muita gente chega para mim, que inclusive o Austin, poxa, a gente ia para tal lugar,
A gente sabe que está difícil de acontecer. Então, a gente está criando frustração porque a gente quer. É mais fácil a gente relaxar e desistir do calendário. Ou não? Na verdade, eu não estava criando expectativas para grandes eventos. A gente participou, nesse último dia 28, a gente participou do treino. Mas um treino bem pequenininho. Um treino bem pequenininho mesmo, que foi muito legal do pessoal do Tamo Junto na Pista. E o pessoal começava a me perguntar, será que Corrida das Pontes vai acontecer? Será que Circuito das Estações vai acontecer? Será que a Meia do Sol vai acontecer? E olha, eu disse, pessoal, aproveita esses eventos menorzinhos que vocês podem ser agraciados com uma medalhinha de participação do treino. Muito legal que a gente participou, que teve no máximo 20 pessoas lá. Eu acho que tem mais 20, né, Lidiane? Lá no treino do Tamo Junto da Pista. Se eu não me engano, foram 23 pessoas. Isso contando com os staffs. O restante foi o pessoal que foi buscar a medalha só, veio de outro itinerário, pegou a medalha e foi embora. Foi mais ou menos isso. Pequeno, pequeno mesmo, com isolamento social no seu mais maior significado. A chuva desse domingo, do dia 28, ajudou muito até, de certa forma, isolar. Porque eu tinha um pessoal com um pace mais avantajado, feito a Sandra, tinha uns cabritos lá também que corria legal, mas tinha as meninas lá e os rapazes lá que gostavam de correr ali no pace de 6, 6h30, ou então estava acompanhando aquele pace paquera. Então, havia um isolamento bacana, um isolamento social bacana, e o pessoal estava respeitando muito bem. Até na hora do aquecimento, o pessoal estava com um distanciamento legal. Mas voltando, o que eu queria falar era tipo, o pessoal me perguntou, e aí, esses eventos grandes vão ter? Eu só, cara, aproveita esses eventos menores. Esses eventos de equipes, eventos virtuais, para você se manter motivado. Teve um colega meu que estava lá, que estudou comigo na faculdade, e ele falou, Austin, eu, de pipa para cá, eu meio que baixei a guarda, me desanimei. Porque eu comecei a ver os eventos novamente sendo adiados, sem perspectiva, me inscrevi demais em eventos, e eu tô com dinheiro parado. A verdade é essa, eu tô com dinheiro parado, porque eu tô inscrito na Meia do Sol, tô inscrito na Corrida das Pontes, comprei as quatro etapas do Circuito das Estações, e isso é dinheiro, meio que não é recuperável. Ou você espera, ou você vai perder. Eu disse, cara, então, ó, a solução são essas. Participe desses eventos menorzinhos, porque a dor de cabeça vai ser menor. É R$20, é R$10, é R$15. O evento Tamo Junto na Pista ontem foi R$20 e ainda ganhou uma medalhinha, tinha fruta, tinha porrada de coisa lá, e foi muito bacana. Até porque eu não conhecia o santuário Mãe Rainha em Olinda, é um local lindo. A gente saiu lá do estádio do Mundão do Arruda, lá na Avenida Beberibe, e foram quase 7 quilômetros, pegando a Avenida Perimetral ali, para quem conhece, a Presidente Kennedy, para quem conhece. Para quem não conhece, é só botar no Google Maps. Então vai saber como é que foi, então vai lá no meu Strava. Poxa, a gente falava de eventos do interior. Eu estava inscrito na corrida de aniversário do Corre Tracunhaém. Era uma corrida para, no mínimo, 200 pessoas. E lá em Tracunhaém, do lado de Carpina, uma cidade pequenininha, cara. Pequenininha mesmo. O decreto bateu lá e eventos em grupo, eventos sociais em grupos, estão determinantemente proibidos pelo município de lá. O pessoal do Corre Tracunhaém não pode se juntar em equipe. Carpina, por exemplo, eu iria dar aula presencial. Eu não vou dar aula presencial porque chegou um decreto lá proibindo também aulas. E esse decreto foi atualizado para todos os municípios de Pernambuco, 184 municípios do estado de Pernambuco, nessa segunda-feira. E uma atualização bem brusca, viu? Porque até antes da gravação desse podcast, a gente estava determinantemente proibidos de participar de atividades não essenciais entre as 22 e as 5 da manhã do dia posterior. A gente não, agora esse decreto foi atualizado para 20 às 5. Ou seja, parques vão estar proibidos nesse horário. Parque da Jaqueira, Parque Santana, o parque aí do lado da tua casa, do teu bairro, a orla de Boa Viagem, a orla do Pina, qualquer orla que for dentro do estado vai estar fechada nesse período. E, inclusive, bares, até academias, né, Lidiane? Se eu não me engano, entrou com não essencial nessa história toda. As nossas academias que a gente já estava, a gente lutou para abrir, né? Não tava com de repente deu uma abstinência em todo mundo de querer malhar. Lutou para abrir e as academias estão listadas no momento como serviços não essenciais. Então elas vão fechar às 8 da noite agora.
shoppings vão fechar nos fins de semana, os bares vão ser obrigados a fechar no fim de semana. E aí eu questiono, de quem é a culpa disso tudo? No primeiro momento, todo mundo questionou que era exagero. Era algo que não precisava ser feito, que dava para funcionar todo mundo, dava para funcionar tudo. Tudo voltou a funcionar normalmente. A gente passou um período super trancado em Pernambuco, daquele nível que a gente tinha medo porque não tinha certeza. A gente achava que tinha todo um lance de que o vírus andava cerca de 10 metros e aí todo mundo ficou com medo de correr na rua e aí não, a máscara estava faltando, o álcool em gel estava em falta. Hoje a gente tem tudo, a gente tem máscara. Voltou a vender máscara descartável com uma certa frequência no mercado. A gente tem as mascarazinhas de tecido de todas as cores que não tinha antes. Tem máscara da Lupo, que é a nova novidade do momento, que todo mundo quer comprar. Tem as máscaras esportivas que não existiam. Tem álcool pra caramba, custando R$ 7 o litro. Eu já cheguei a comprar uma garrafa de álcool no começo por R$ 30. Medo é medo. A gente gasta tudo quando a gente tá com medo. A gente teve tudo na mão. E aí a gente fez besteira. E agora não vai abrir mais. Voltou a fechar tudo. Tentou se manter a praia sem, tentou se manter a praia tranquila, proibindo o som. Não deu certo. Tentou se manter os bares sem som, fechando às 22 horas. Não deu certo. Tentou se estimular o delivery. Não funcionou. Então, voltou a fechar tudo. A situação está complicada. Esse lance da academia é extremamente complicado. Eu acho que isso é sacanagem comigo. Toda vez que eu renovo meu plano na academia, acontecem umas paradas dessas. Quando eu renovei o meu plano, eu coloquei, botei fé que 2020 ia ser o meu ano. Aí eu cheguei, eu vou fazer um plano anual na academia, aí fechou as academias. Eu acho que isso é marcação. Aí, a culpa na semana... É eu acho que é. Na semana passada... Antes de gravar esse podcast, que está aí no dia 3, dia 3, 3 de março, eu cheguei na sexta-feira, eu botei fé novamente, eu digo, eu vou renovar por mais um ano. Aí chega um decreto justamente para me ferrar, porque eu só consigo treinar ou muito cedinho ou muito tarde. Aí fecha as academias agora às 20, ou seja, quebrou o papai aqui. Não tem como treinar. Vou ter que trancar pelo menos por 15 dias. Eu espero que... se bem que esse negócio eu acho que não vai durar por 15 dias, não. Porque o decreto inicial, quando rolou, disseram que a gente ia ficar até o dia 23 de fevereiro parado. Seria 30 dias, se eu não me engano. Ia ser do dia 25 ao dia 23. Sem eventos sociais e foi... ampliado. Ele não só foi ampliado, como ele foi ampliado inicialmente no interior, naquela parte da zona da Mata Norte, e depois aconteceu a atualização também para as capitais, região metropolitana, fora aqui os estados vizinhos, meu velho, aqui do lado Paraíba, a gente teve dois adiamentos da Cabedelo EcoRun. A gente iria participar dela agora, dia 6 de março. Dia 6 próxima de março... Próxima semana. Ela... Próxima semana, a gente ia para lá. Foi adiada novamente e adiada por tempo indeterminado, que é pior, porque antes a gente pelo menos tinha uma data lá definida e criava-se uma expectativa, a gente chegava e reservava uma hospedagem ou guardava o dinheirinho para gasolina, porque a gasolina agora, meu velho, 5,30 é ouro. Tá complicado. Muita gente me perguntou, inclusive Danilo, que já teve por aqui no nosso ao vivo sobre solidariedade, estava com uma dúvida, uma angústia. Inscrever ou não inscrever a equipe DNA de Aço na Meia do Sol? Por que essa dúvida? Porque alguns eventos grandes, como a Meia do Sol, quando você se inscreve antecipadamente, eles oferecem um desconto bem legal. Quanto mais cedo você se inscreve no evento, mais longe do evento, da data oficial da corrida, maior é o desconto. Quem se inscreve no começo do ano na Meia Maratona do Sol, que acontece em Natal, acontecia em novembro, perto do feriado do dia 15, e nos últimos 2 anos ela mudou para o mês de setembro, para o verão, que é mais legal, que é o começo do verão, porque Natal parece não ser quente, mas é quente pra caramba, mesmo sendo no fim da tarde a corrida começando. Quem se inscreve por agora paga um desconto de quase R$ 40. É um valor significativo, mas a questão é... Vai ter evento? Você vai realmente querer inscrever toda a sua equipe no evento?
A gente, eu e o Washington, já está passando por o drama de se prender uma academia. Eu paguei hoje, no dia que eu estou gravando para vocês, o mês da academia, pensando nas aulas noturnas. E antes de eu sair de uma aula da academia, saiu o decreto dizendo que a academia ia fechar às 20 da noite, quando eu queria a aula das 21. Então, para vocês verem o quanto tá tão relativo às coisas, que você se planejar para um evento muito longo é um risco de você não poder. Até porque quando o evento adia, ele vai para uma outra data e pode chocar com outros eventos. Então, aí você vai ter uma agenda louca, um monte de dinheiro parado. Se somar eventos que um corredor legal, um maratonista, um meio maratonista gosta de participar de um ano, vai dar em torno de R$ 1.500 de inscrição. Se somar mais as passagens, mais o transporte, mais a hospedagem, é uns R$ 3.000 parado, sem ter certeza se vai acontecer. E se não acontecer na data de outro evento, o que é que você vai fazer? Não é culpa do organizador se, quando ele modificou a data, caiu no dia da meia maratona do sol. Aí você pode ter a Corrida das Pontes e a meia maratona do Sol na mesma data, assim como a Maratona do Rio, que é um evento que a gente gosta bastante de ir. Ela pode acontecer em qualquer momento. A São Silvestre está prevista para junho. Então, prevista, né? A gente sabe que. Então, fazer planos a longo prazo agora, eu acho que não é o momento. Essa São Silvestre em junho é a maior conversa fiada que tem. O cara que está acreditando em São Silvestre em junho, eu acho que ele é muito inocente, viu? Porque não vai acontecer, Não é. não. Não vai acontecer. E eu digo que não vai acontecer, eu não estou dizendo que vai acontecer agora. Eu estou dizendo que não vai acontecer desde quando falaram isso. Porque não tem lógica uma prova com 30 mil pessoas vir a acontecer no meio de uma imunização. Eu consigo acreditar que ela possa vir a acontecer em dezembro, e olhe, com restrições para corredores de elite. Para provas apenas para elite. Eu ainda acredito que as provas voltem a acontecer, provas com selo bronze, feito a São Silvestre, a Maratona Internacional de São Paulo, essas grandes provas que atraem corredores estrangeiros e etc. e tal, venham a acontecer apenas com corredores de elite. Já as outras provas que não têm essa preocupação, a nossa Maratona Internacional Maurício de Nassau, não vai acontecer. Eu não tenho nem esperança que ela possa vir a acontecer. Se acontecer, queimou minha língua, mas eu não crio expectativas de provas nesse tamanho. Voltando ao decreto, esse decreto entrou em vigor. Esse decreto vai vigorar a partir dessa quarta-feira, na verdade, e ele vai ser mantido até o dia 17 de março. Isso segundo o governador Paulo Câmara, teve que tomar essa postura porque a gente está com os leitos de UTI beirando os 93%. É complicado. A gente estava observando aqui, fazendo leituras, que os maiores culpados é a gente que está ali na faixa dos 18 para 30 anos, 40 anos, que meio que desistiu da máscara, desistiu dos cuidados e os números aumentaram. Eu, infelizmente, nessas últimas semanas eu perdi um colega meu, grande amigo na verdade, mora em Fortaleza, perdeu um filho de 16 anos por conta do coronavírus. Então, aquela história que pega, que não pega em criança, que não mata jovem, as coisas já começaram a mudar. A minha noiva Sandra, por exemplo, ela tem um aluno que está entubado e ele não tem 30 anos, o cara, lá em Carpina. Então, é uma coisa muito séria que a gente tem que chegar e rever as certas atitudes que a gente está tomando para que a situação não volte a precisar de um lockdown, como a gente chegou até em 2020. Eu temo muito que 2021 volte a ser o que aconteceu no início de 2020, que começou a ter uma certa rigorosidade nas atividades Rapaz, está bem do público. parecido, viu? É, pô, e foi de certa forma antecipado. Porque lá, pelo menos em 2020, a gente tem carnaval, a gente brincou. Esse a gente não brincou. O carnaval não brincou Réveillon, e os números só fazem aumentar.
Ah, se eu soubesse que eram as últimas corridas que eu ia ter para ir em janeiro, se eu tivesse essa certeza, como eu teria corrido a Cicorre? Eu só fiz fotografar. Mas está tão parecido que a gente vai ter até, na mesma época do ano praticamente, a gente vai ter até um auxílio emergencial. Foi liberado um auxílio de 4 parcelas, estão só decidindo se vai ser de 300 ou R$ 250 para ser votado na Câmara dos Deputados. Mas está praticamente na mesma época do ano passado, a gente estava discutindo o auxílio emergencial. Está tão parecido que eu estou com medo que fique tão mais parecido que eu tenho que me trancar em casa de novo, sem nada, né? É um problema. Eu me preocupo muito com isso. Pelo vacinômetro do governo do estado, a gente está chegando nas casas dos 4 mil, 400 mil, perdão, 400 mil doses aplicadas em Pernambuco. A gente está ali chegando, mas muito devagar mesmo. Sendo que desses todos aí foram 290.594 pessoas vacinadas na primeira dose, incluindo 1.566. Não, mil não, gente, perdão. 156.261 trabalhadores da saúde. Desse número de quase 400 mil, tiveram mais de 77 mil idosos e 23 mil indígenas. Ou seja, a turma está ainda tentando atender aquela camada que estão dizendo que A mais é vulnerável. a mais vulnerável. Então, daqui que Então, chegue nos jovens dinâmicos e que não se preocupam com nada, os porra louca da vida, a gente vai ter muito trabalho ainda, viu? eu vi uma previsão de se a gente continuar nesse ritmo, acredito que não, porque a vacinação vai acelerando o ritmo, né? Mas entre negociação, compra essa, não quero, autoriza, toda essa confusão que a gente está tendo governamental para chegar de fato, se a gente continuar nesse ritmo que a gente está em 2,5%, em 2024 a população está toda imunizada. E se a gente continuar, como a gente vai acelerar um pouquinho mais, eu só queria que as pessoas lembrassem o seguinte: primeiro que a maioria dos que estão ouvindo a gente tem, quem for da idade dos 40 para baixo, lembre que 17% da população brasileira é de idosos. Esses 17 vêm primeiro porque foi a ordem que o Brasil escolheu. Em outros países, eu achei interessante que, se eu não me engano, foi na Dinamarca que começou pelos jovens, porque eles são os mais responsáveis pela contaminação. Então, se são os jovens que não aguentam ficar em casa e vão ter que sair, por que não começar por eles? Achei interessante. A gente colocou o grupo de risco na frente. Depois desses 17%, tem que ter toda a população médica e quem trabalha na área relacionada à saúde. Isso aí vão os porteiros de hospitais, os seguranças de hospitais, e aí vai descendo a faixa etária. Depois vem os grupos de risco com as comorbidades, a diabetes, doenças do coração, pessoas que precisam passar por cirurgia. Nessa fila aí, talvez na asma eu me salve, mas o Washington, que é uma pessoa saudável, está lá na rabiola, lá no começo, no último que vai comprar o pão frio na padaria, porque não vai demorar bastante para chegar. E a gente tem que pensar em outra coisa também. Além da vacinação, lembre-se que o número de leito, quando ele é informado pelo governo do seu estado, ele é o número de leito de pessoas ocupados. E isso quer dizer ocupado para tudo. Eu fiquei pensando assim, porque eu quis ir ainda enfrentar uma prova esse fim de semana. A gente ia ter o Osho Triatlo, a etapa Rio Grande do Norte. Ia ser muito legal. Mas Rio Grande do Norte está com 100% do leito lotado. Isso quer dizer que se eu sofrer um acidente de carro, eu também não tenho leito. Não é só porque eu não tenho UTI só para Covid, não. É leito geral, é UTI geral. A gente tem os números da rede pública e da rede privada. Se eu precisar por algum outro motivo, também não vai ter, porque o hospital está lotado do mesmo jeito. Eles vão ocupando as vagas de acordo com a necessidade dos pacientes com Covid. Mas não existe metade do hospital é para quem tem Covid e metade não é, não. Se a outra, vai liberando, até dá. Então, pensem nisso antes de achar que não, tá de boa viajar, tá tranquilo, porque outras doenças ocupam leitos também. É super complexo. E até chegar na faixa dos 30 anos de idade e 20 anos de idade, a vacinação vai demorar um pouquinho, viu? Quando eu falo que
eu não estou muito preocupado com a vacina. O pessoal pensa que eu estou meio que displicente com os cuidados, mas realmente eu não me enquadro em nada ali, a não ser que eu, como trabalhador da indústria, o SESI chegue e fale: olha, indústrias do Brasil, eu comprei esse lote aqui de vacina e vou distribuir para vocês a um preço legal. Aí as indústrias falam: opa, eu quero e só vou contratar funcionários para a indústria se o cara mostrar a carteirinha de vacinação que está devidamente vacinado. A não ser que aconteça algo desse tipo. Mas eu não espero tomar vacina em 2021, por exemplo. Talvez, quem sabe, se o Butantan e a Fiocruz começar a desenvolver e a fazer por aqui, pegar a resenha todinha e começar a fazer por aqui, talvez esse negócio acelere. Mas enquanto a gente ficar dependendo de pegar lá na Índia, trazer para cá, parece que, meu Deus do céu, tá parecendo que tá vindo as caravelas de Cabral, demora tanto aquele negócio assim, devagarzinho. Mas aí a gente vai saber se vai chegar em São Paulo, se vai para São Paulo, aí de São Paulo vai para onde esse negócio? Aí chega aqui no Recife porque faz uma ponte aérea, mas não sabe se vai ficar aqui. Mas ainda existe outra esperança. Ainda existe as autorizações para os laboratórios. É isso mesmo que eu tô falando. Não, a gente pode tomar vacina da gripe hoje no posto de saúde, mas a gente também pode pagar R$150 por ela. Essa esperança eu tenho. Eu acredito que eu vou pagar uma vacina para a Covid mais cedo do que eu vou conseguir tomar pelo governo. Porque tem pagar, muita política. Nem ligo. Se pagar, não estou nem aí. Eu estava pensando, inclusive, que a gente, que as coisas nas corridas elas só vão voltar quando tivesse cerca de 30% a 40%. Era a média do que a gente queria. Mas eu ainda não acho que com 30% a 40% da população ela envolve o suficiente para a gente ter um evento de 1.000 pessoas. Sinceramente, eu acho que isso vai demorar um pouco. Aí vem essa esperança de São Silvestre em julho? Não. Meia Maratona do Sol em setembro? Não. Vai ter corrida esse ano ainda? Acho que vai. Acredito que as ultras, na verdade, elas estão acontecendo ainda nos outros estados. A gente ainda tem a previsão do Trilhos e Trilhas, que ela aconteceu também no meio da pandemia. A DMTT está marcada para junho desse ano, a etapa aldeia, e a em novembro, ou é dezembro, se eu não me engano, a etapa Pombos. Essas eu acredito que vai, porque se você seguir o protocolo, e como o corredor de ultra, ele por si só não segue aquele pace, o pace amizade, que é o correr em grupo, na brodagem, né? Cada um no seu ritmo, eu acho que pode acontecer de boa. Mas o restante, sem esperança, não vou me inscrever, não aconselho. E se fossem vocês, não gastava com passagem aérea, que é complicado pra caramba remarcar. Complicado. Eu tava vendo aqui o calendário, quando eu organizei o meu calendário, eu comecei a pensar, vou começar a sair do estado. A única das provas que eu acho que ainda vou conseguir sair do estado são as provas do Desafio das Serras, o pessoal da High Sports. Até então, um monte das gameleiras está confirmado. A gente pode dizer agora, março, as inscrições estão acontecendo. Outra prova da High Sports acontece também lá no Monte da Gameleira, que é um circuito novo que eles organizaram, que é como se fosse o Desafio das Serras, mas enxuto, com percursos menores, de 15, de 25 quilômetros, 20 quilômetros, que é o Serração e Aventura, que é tanto para trail como para ciclismo, mountain bike. Então, eu acredito que esses eventos, afastados e com uma determinada quantidade de inscritos, aconteça. Mas a gente não pode prever o futuro, né? A gente torce que daqui para lá a gente consiga, nesse isolamento que o governo está fazendo aí, tanto o governo de Pernambuco, do Rio Grande do Norte, de Fortaleza, que está acontecendo lá, surjam alguns resultados satisfatórios para que as atividades, enfim, possam ser retomadas, como a gente pensava que iria acontecer, mas não aconteceu. A gente meio que se move por esperança, e a gente quer acreditar que algo aconteça, mas acaba quebrando a cara. A verdade é essa. Eu queria muito estar em Cabedelo esse final de semana e não vou estar. É muito complicado a gente ficar pensando dessa forma, tipo, criar perspectivas de algo que é tudo muito novo para a gente. A gente está vendo aí cepa do
a cepa de Londres, a cepa, já apareceu até uma gambiarra brasileira que tu me encontrou aí do novo coronavírus. Então, será que essas vacinas aí vão dar conta dessas mutações aí do novo coronavírus que tá querendo? Parece que não cansa, velho. Ele não cansa de tirar a gente do juízo. Se a gente for analisar as outros tipos de crises, de doenças que a gente teve, tentar resolver em um ano seria uma perspectiva muito boa. Eu não vou comparar com a peste negra, que durou quase... A peste negra, eu até olhei aqui, ela durou quase um século, né? E ela saiu mudando de formas, mas o vírus que a gente está, ela está mudando bastante. Ela não é uma gripe espanhola que foi resolvida em 2-3 anos, mas a gente também não pode esperar resolver o problema de uma pandemia nessa gravidade em um ano. É muito otimismo. Eu gosto de otimismo. Eu gosto bastante de me animar de que tudo vai se resolver na semana que vem. E não tem, eu acredito que das profissões relacionadas à corrida, os fotógrafos são os mais animados, porque eles realmente acreditam que vai ter, pô, vai dar tudo certo. Mas é muito pouco tempo para você resolver. Até porque a gente não tem nenhum teste de longo prazo para saber se as gestantes podem tomar a vacina, elas estão excluídas de qualquer vacina. Então, não está imunizando. Ou então ninguém não vai nascer mais criança nos próximos 2 anos. O que é improvável, porque é uma coisa que não dá para conter, infelizmente. Aí é difícil de você ter. É muito otimismo. Eu acho um excesso de otimismo do corredor de rua achar que janeiro de 2021 estava tudo ok. Não? Sei, eu estava gostando tanto de ficar correndo em dezembro e em novembro, eu já estava achando que estava quase tudo voltando ao normal. Eu vou ser sincero a vocês, eu corro com máscara, mas eu já estava começando a ficar enjoado de correr com máscara. E comecei, no meio da trilha, falar, não tem ninguém aqui, então não vou correr com máscara. Nesse domingo, por exemplo, teve o treino, só que choveu, a minha máscara ficou molhada, ficou em desuso ali, ficou encharcada. Mas ainda assim, com aquilo na cabeça, eu digo, poxa, eu tô sem máscara, tô sem máscara, tô sem máscara, tô sem máscara. Não é todo mundo que fica pensando, eu vou correr sem máscara. Até porque nos comentários dos meus vídeos, a maioria dos vídeos que eu estou correndo com máscara, alguém fala que eu vou ter alguma anomalia, que eu vou sofrer alguma coisa no futuro porque eu estou correndo com máscara, e isso vai contra a biodinâmica, não sei das quantas e não sei o que, e vem cara com artigo científico, é uma loucura lá no YouTube. Principalmente num Drops que tem lá com o podcast que a gente fez lá no início com o Dr. Fabian, quando a gente falou sobre usar máscara durante a corrida faz bem ou faz mal. E ele foi bem certeiro. A gente deveria utilizar máscara, e esse podcast está bem real ainda. Um ano depois, se você ouvir, muita coisa o Dr. Fábio acertou. Ele que é médico do esporte e corredor também. Muita coisa ali ele falou, e realmente ele falou. Não tem lógica acontecer uma corrida agora. Corrida com milhares de corredores, feito Maurício Nassau. Ele deu até o exemplo da Maurício Nassau. Para quem quiser ouvir esse episódio, ele é o episódio número 5 que a gente colocou no dia 30 de maio de 2020, há 15 dias depois do primeiro decreto que começou a barrar os eventos. Ou seja, estava bem verdinho ainda essas ideias aí de usar não máscara, qual vai ser as perspectivas de futuro dos eventos, enquanto corredor, se a gente pode correr ou não na rua. A gente está voltando tudo isso, cara. Eu temo bastante que a gente precise voltar naqueles episódios lá do início que a gente teve com o primeiro episódio com o Deco, sobre treinar em casa ou não, como treinar em casa, como criar motivação para treinar em casa, que a gente fez com o Lula Holanda. O Lula Holanda fez 2.020 quilômetros correndo em casa. Será que ele vai fazer 2.021 quilômetros correndo novamente? Porque a coisa está fechando. E é isso que eu começo a pensar, Lidiane. O que, que a gente vai fazer para manter-se motivado nesse revival, nessa volta dos que não foram aí do novo coronavírus? A gente vai voltar a treinar em casa novamente? O pessoal lá vai fazer o circuito dentro de casa novamente? Eu tô achando que vai. Mas, então, existe um velho lance de ver o copo meio cheio e meio vazio.
né? Como é que você vê o copo de 2021? Ele está meio cheio ou meio vazio? Porque eu vejo como oportunidade para algumas coisas, para o corredor de rua, não ter evento pode ser uma oportunidade dele se preparar bem melhor. Se tem uma prova em cima da outra, a gente tem prova toda semana. Isso faz com que você se inscreva em todas, porque o tal do corredor é viciado. E se o kit for bonito, ele corre 3, 4 meses seguidos, todo fim de semana, e o provedor, o treinador que lute para botar isso dentro da planilha. Eu quero fazer 15 numa semana, 21 na outra, 10 e 42, e depois voltar para 21, e vai na loucura. O mundo está te mandando dar um tempo. Então, tem muita coisa legal que você pode fazer nesse período sem prova, que pode te fazer melhorar na corrida. Por exemplo, alongar mais. Fazer pilates, yoga, tem aula virtual. Tempo tem agora. E a academia vai fechar mais cedo. Então, Big Brother só começa às 11. Entre 8 e 11 horas, tem um tempo aí para fazer uma aula virtual. Quando começou tudo isso, a gente não tinha noção nenhuma de treinar em casa. 99% das pessoas que eu conheço nunca treinaram em casa na vida. Inclusive eu. Eu tinha uma corda que era para brincar. Nunca levei a sério de verdade. Agora a gente já sabe, já não está pegando a gente desprevenido mais, né? Não está pegando um monte de gente que treinava na academia com professor, com planilha, e mandou todo mundo para casa e abandonou e fez: pronto, problema teu. Não, a gente já teve uns 3 meses, quase 4 meses de experiência com a academia fechada. Agora a gente já sabe como fazer. Se brincar, tem gente que tem até os treinos que foram passados online no ano passado, que dá para repetir tudo de novo. Existe uma certa oportunidade de você ir com calma, de você se cuidar mais. Tá comendo em casa, não tá comendo tanto na rua, então dá para cuidar melhor da dieta. Não tem tanto bar, não tem com o que gastar. Tem tudo, tem um lado legal. Para o corredor, eu acho que tem muita coisa para fazer. Dá para assistir os filmes de corrida, dá para ver algumas formas de treinamento diferentes, agregar algum outro esporte que você possa fazer sozinho. Acho que dá. Não precisa morrer porque a academia vai fechar de 20 horas. Ora, é só porque a pessoa pagou o plano anual, né, Washington? Dá para resolver. Dureza, viu? Voltar a pular corda novamente. Deus me livre. Eu tava achando... A corda vai pensar. Se a corda pensasse, ele ia falar: voltou pra mim, né, safado? Aí, Me ainda bem que é um homem. abandonou. Me abandonou, agora voltou pra gostosa aqui. Aí vai fazer o quê? Eu espero que não. Mas Tá vendo, caminhando para isso, tá né? caminhando para isso. Até porque os números de infectados só fazem aumentar, então eu gostaria muito de participar de algumas provas. Eu vou até dizer aqui o nome das provas que iria acontecer. Em Xangrande iria acontecer a corrida da Xã, em fevereiro. O Romualdo Farias, lá da EcoXã, ele perguntou: Washington, e aí? Aquela animação toda, a gente estava em Caporã, ele estava lá entregando os números da corrida do Abraão Senna. Ele falou: e aí, Washington? Esse cara. Naquele momento a gente achava que as coisas estavam mil maravilhas, né? Janeiro, início de janeiro, as coisas voltando, retomando e tal. Esse tá, velho. Dá para você fazer em fevereiro ainda. Aproveita que os kits estão todos pagos. Era uma corrida de 2020, que foi adiada pertinho da de Lula Holanda, a Maratona das Praias. E ele motivado, vou colocar. Não colocou. Corrida, adoro a corrida que acontece lá do pessoal do Tracunhaém. Não aconteceu. E eram corridas que, tipo, pequenas, que só vai aquele público dali mesmo, da região. Pessoal de Xangrande, só que era quem? Os viciados, que se enquadram eu e Lidiane, por exemplo, que saem de qualquer canto e junta com o Carlos Beltrão, entra dentro do carro e pega qualquer corrida do fim do mundo e vai participar. E o Mas pessoal de Xangrande peraí, ó. tem ali Caruaru, Gravatá. É a turma dali, pô. Tracunhaém é a mesma coisa. É o pessoal de Lagoa do Carro, é o pessoal de Nazaré, é o pessoal de Vicência, é o pessoal de Carpina. É aquele público ali. Então todo mundo se conhece. Muitas vezes acaba a inscrição somente com aquele grupo de corredores ali mesmo, de Tracunhaém. Então, era aquele grupo de pessoas que se conheciam há 2 anos atrás. Agora que não tem eventos, virou a caça à corrida de rua. Porque uma corrida em Caporã, cerca de 10 quilômetros depois de Goiânia, e encher de gente de Recife,
é uma carência. Então, qualquer evento, qualquer organizador e qualquer evento que seja pequeno agora, ele tem que pensar não apenas no seu evento e não no lucro, mas o que é que ele está trazendo para a sua cidade. Porque vem um público de fora migrando. A gente tem gente que nunca ia correr em João Pessoa com tanta frequência, mas todo mundo correu para Ecovan, para Cabedelo, porque era o que tinha para hoje. Era a vontade de correr. Então, essa migração que está acontecendo, do pessoal viajando mais para correr, também está viajando para levar a Covid. Então, deixou de ser um evento só de carpina. Ele vai ser um evento de carpina da região metropolitana de Recife, se brincar da galera de João Pessoa também. Eis o problema. Eu estava conversando com uma amiga minha lá de Brejo da Madre Deus, a Beth. Ela, inclusive, ouve o Papo Corrido, um beijo para ela. E ela falou que, graças a essa situação de decorrência do novo coronavírus, muita gente saiu de Recife, Olinda e aqui nessa região aqui da Zona da Mata, da capital, do litoral, para correr em Brejo da Madre Deus. Ou seja, uma corrida que geralmente acontece ali e é alimentada, aproveitada por corredores daquela região, recebeu corredores de outras regiões que o gasto era meio que irreal. Você pagar o gasto para você ir para a Brejo da Madre de Deus era muito maior do que a inscrição, que era R$ 25,00, por exemplo. O dinheiro deixou de ser problema no momento. A inscrição é 50, a gasolina é 150, mas a gente vai, né? Exatamente. A gente que o diga, Carlos Beltrão, né? Que pode comentar, né? E outra situação, para não dizer que não falamos aqui de Recife, eu, essa semana, recebi um e-mail da Dinamarca, de um dinamarquês querendo se inscrever na Maratona do Recife, que é uma maratona não oficial, uma maratona organizada por corredores em busca de eventos, que foi o pessoal do Rei das Trilhas que organizou uma maratona não oficial dentro do calendário, que inclusive você verifica lá dentro, no Pernambuco Running. Vai acontecer no dia 6 de junho e eu dei todos os detalhes lá no pernambucorunning.com.br. Veja o nível que está a caça de eventos. Um dinamarquês entrar em contato comigo por e-mail no Pernambuco Running para saber como faz a inscrição, porque o cara lá não usa o WhatsApp. O cara lá da Dinamarca não usa o WhatsApp, ele não sabe falar português e ele queria saber se o organizador aceita PayPal para pagar a inscrição. E se ele não conseguir vir para o Brasil, se o evento pode ser considerado como virtual para ele pagar a taxa de entrega e receber a medalha. Ou seja, não é, a turma não está atrás de evento, não é só aqui no Brasil, não. Isso é nível mundial, cara. Todo mundo está atrás de um evento. Que vontade de mandar essa medalha, mandar beijo carente. Realizou um sonho. Mas, nossa, assim, dependendo da minha situação, dá uma vontade, não? Se você vê que na Argentina está rolando evento e aqui não, partiu a Argentina. Infelizmente, corredor vive de corrida, mas eu ainda acho que deve-se pensar em dois pontos. Um é que você pode se fortalecer melhor e iniciar um 2022, aquele corredor porreta, rochedo. Tem várias formas de fazer isso. Economiza esse dinheiro e aluga uma esteira para ficar em casa. Ou compra de vez, já que ninguém está gastando dinheiro com evento, dá para pagar a mensalidade. O preço de uma inscrição das estações, somando com outras pequenininhas, é a mensalidade de uma esteira boa, legal, com elevação e tudo. E chegar um 2022 com um pace bacana, legal. E o outro ponto é, quando você viajar para correr, pense que você também pode estar levando vírus para uma cidade que não tinha. Tem porque tinha pouco, né? Porque eu acho que não tem mais cidade com não tinha mais, não. Eu acho que tem em todo canto. Mas, nossa, Caporã foi uma coisa assim que eu fiquei com um peso no meu coração. Não fiquei com tanto porque eu me cuido bastante enquanto fotógrafa eu fico isolada total, né? Eu sento no meu cantinho no chão e aí vocês corredores passam e eu só dou tchau. Eu tô na minha, tô de máscara, mas uma cidade que para chegar a 10 quilômetros nela tem que dar 4 voltas, de tão pequena, ela é muito pequena e a quantidade de gente que foi,
Eu fiquei pensando, eu acompanhei por várias semanas número de casos nas cidades menores do Recife para ver se Caporã aparecia, pensando no que a gente poderia ter feito em Caporã. Esse sentimento não é legal de você pensar que você está indo para uma cidade pequena, que não tinha caso nenhum, ou que tinha 3, 4 casos, e o fato de você, de tanta gente, causar problema. É uma coisa a se pensar. Honestamente, enquanto corredor, eu não consigo parar para pensar nisso. Embora isso é uma situação... Eu sei, o vício é maior. O vício é maior. Acho que a maioria não pensa nisso. Se você observar que a maioria não se preocupa em utilizar máscara, se abraça, se aglomera para fazer uma selfie. Então, a gente não pensa nisso, né? A gente quer se divertir. A gente quer se divertir. E o que pensar agora, depois que estamos aí com pelo menos 17 dias de castigo? É o que o governador deu aqui. Do dia 3 de março até o dia 16 de março. Ou seja, 15 dias, vai, 15 dias. Arredondando para 15 dias. Testar trajetos no bairro. Teu Instagram ficou muito mais bonito depois que tu começou a correr sozinho. Tem lagoa no teu bairro? Teu bairro não parece tão bonito assim. Na verdade, não é lagoa, não. Na verdade, não é lagoa, é o Rio Jaboatão. Ele é lindo, aquelas fotos são maravilhosas, de shortinho lá na chuva. E pense em que momento você iria correr na perimetral, ao lado do percurso do lixão, numa rua cheia de motel. Isso nunca passaria nos teus trajetos de fotos na vida. Coisas que a pandemia te deu oportunidade. Tá vendo? Quando é que eu ia poder tirar uma foto tua na frente do motel Tititi? Sem levantar qualquer suspeita na vida. Então, tem como. Arruma um projeto novo. CH, inclusive, comentou que por causa da pandemia que o Austin resolveu conhecer a nossa terra. Conheceu a Perimetral, a Vila do conhecida como Vila do Prazer. São quase 17 motéis juntos, que eu já contei. É porque tem que ir até o final dela para ver. Eles começam a partir de R$12,90 a estadia. É muito engraçado. É uma avenida engraçada, que ninguém olha. E a disputa da avenida nos cartazes é porque vocês não tiveram a oportunidade de olhar. É por qual é o almoço que é servido melhor. Não é a opção de qual é a melhor suíte. É um almoço é feijoada, no outro é lasanha, no outro é 2 drinks com lasanha. É essa a propaganda da avenida. Quando é que tu ia conhecer uma avenida dessa? Quando é que você teria uma foto na frente do Tititi? Você tem agora 15 dias para conhecer percursos diferentes. Quem sabe passar na frente do Malice, do Lemon, tirar uma foto diferente para o Instagram. São oportunidades. Alongar mais. Criar um treino de rock balboa, estilo rock balboa, subindo e pulando corda numa escadaria. Tem todo um... Quem sabe, né? A gente não tem mais o que pensar. Eu acho que tem que se cuidar, a verdade é essa. E a gente vai chegando, né, Lidiane? Vai chegando ao fim de mais um episódio sobre coronavírus do podcast Papo Corrida. Eu acho que ele vai ter mais uns 5, viu? Se prepare. Você não que falou vou que dizer, não, teria. Não vou dizer mais. Eu queria dizer, não vamos falar mais de Covid. Mas eu acho que ainda vai. Mas eu acho que pode ser coisa boa. Dizendo, vai acontecer a Maurício de Nassau. Agora voltou o circuito das estações. Quem sabe? Inclusive, o circuito das estações, essa semana, tirou do ar qualquer link de inscrição. De tão sem presunção que ele tá, como as coisas vão acontecer. Ficou exatamente, tudo em branco. Rapaz, era uma das coisas que eu ia falar. O circuito das estações, ele estava previsto para o dia 25 de abril aqui no Recife. A etapa inverno. Outro otimista. A etapa inverno caiu em cima da etapa de julho, que seria primavera. Ou seja, eles anunciaram que passou do dia 25 de abril para o dia 4 de julho, a etapa inverno. E a etapa primavera, que aconteceria também no dia 4 de julho, ela acabou ficando como indefinida, assim como a etapa verão e a etapa especial, que foi criada justamente para que o circuito seja 2020/2021. Tá arriscado ser 2020/2021/2022, viu? Não. Uma estação a cada ano. Meu amigo. Não duvido. Tá fácil, não. Vamos nos cuidar. A gente vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida, né, Lidiane?
Lembrando que o próximo episódio, que vai ser o de número 50, vai ser ao vivo. Algo que começou na pandemia sem pretensão, só para a gente brincar um pouquinho enquanto estava no isolamento social, chegou em 50 episódios. Daqui a algumas semanas o Papo Corrida já vai poder tomar a vacina, já vai chegar na idade. É, meu velho. E lembrando que a gente também está em agregadores de aplicativos de podcast. Também, se você quiser conferir, você pode conferir lá também no site www.pernambucorunning.com.br. E outras coisinhas a mais, como um calendário cheio de adiamentos e a coluna da Lidiane lá, o Papo Running, cheio de linhas ácidas às vezes, a verdade é essa. Alfinetadas. É isso aí. Ela aumenta, mas não inventa. É quase aquele cara João lá. João Kleber. É isso aí João mesmo. João Kleber. É isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau!